Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nós hoje vamos para o topo, bora lá. Ok, o sponsor de hoje é a Manscaped. A Manscaped é uma marca premium de cuidados masculinos e de higiene pessoal. Este é o novo aparador Low Mower 4.0. Com o código Santos, vocês conseguem 20% de desconto na vossa compra da Manscaped e agora tem portes internacionais grátis. A Low Mower 4.0 é à prova d'água e apresenta lâminas de cerâmica com tecnologia Skin Safe, que ajuda a reduzir a irritação e cortes na pele. A Low Mower também contém um refletor LED de 4000 K de alta potência para ajudá-lo a chegar a áreas de difícil acesso. A minha feature favorita da máquina é o botão multifuncional, que dá para ativar o modo de viagem para a máquina não ligar sozinha na mala quando estou a viajar. Este é o Weed Hacker, que é um aparador para o nariz e ouvidos, também resistente à água. Menina! Ok, já estamos na fase dos vimos. Então, Kevin, bloqueia a piscina. Não. Não sei se o coiso de que está a proteger o microfone está a fazer efeito com este vento. Onde é que eles vão? Ih, está mesmo vento! Que tarde de café. Que tarde de café mesmo, não é? Yeah. É tudo de café, até aquelas que elas estão ali a de café. É tudo de café de São João. Tarde. Ei. É tudo de café? É? É tudo árvores de café. É verdade, e a gente arrancou aqui. É? Uhum. Eu sempre disse que era uma polícia a arrancar aqui, não é? Look at the back, honey. Hey, tell you about that. Huh? That's it. Ok, chegamos agora à Fajé dos Botes e vamos ver a outra cascata. Bora lá. O Kevin ainda vai ali. Uma praia de pedra. E o hotel. Vai atravessar a ponte. E está a mexer um bocado. E está a correr bem. Ah, boa. Ok.
Já vou. Vamos. Atravessar a ponte. Até que não flor na minha cabeça. Está chique. Ah, está a correr bem. Está aqui e está cá, Michael. Está aqui e está cá. Está na bola posta. Está na bola posta para tomar lá. A Anitta tomou bem ali. Mas a Júlia. Está a bem ali mais a rapariga. Quem? A Anitta. Mas tem que ser ali por lá. Tomar banho, Kevin. Uma piscina natural. Quer dizer, ela não é muito bem. Ah, não é 100% natural. Hã? Esta piscina não é 100% natural, porque ela tem lixamento. Nós hoje vamos para o Parque das Sete Fontes e vamos ver outros sítios. Fiquem para ver. Quink. Até não, vem aqui. Tem dois sangues ou três, sempre se devia agora. Mas com sol, tem a lavar.
E estou a fazer vídeo. Vai estar parado. O que é que eles põem ali dentro? Não sei. Mas é para arrumar alguma coisa. E agora? Está melhor? Acho que tem um jardim que aqui é fixe. É um banco perto de ser tanto. Põe no balões. Põe-te no balões. Só se segurares a minha câmera. Tens de equilibrar. Like this. Que ideia. É? Está muito vento. É? Vai fotografiar agora. Wait a minute! Um bocado mais pessoas ali. Segura-te. Let's go! One! Tá bom? É este o vídeo, façam um like e subscrevam o canal e toquem no sininho para receberem notificações de quando eu ponho um vídeo novo. Tchau.